casa agora? Sim, já foi o suficiente por hoje. Aqui, deixa que eu ajudo. Tá. Obrigado, querida. Você correu 19 quilômetros e está a 8 quilômetros da sua meta. Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Thank you.
betray my loyalty and everyone you love gets killed. I am him. You hear my name, get chills. Cold blood, black heart, every day of the year. I am him. Boy, I do what I do when I want. Anytime, any setting, I'm a goddamn.